E aí, estão preparados? Hoje nós vamos fazer vários circuitos nas aulas, combinado? Então se preparem que a tia já vai contar. Oi, turminha! E aí, a tia voltou. Olha só, agora para essa atividade, a tia precisa de copinhos de plástico e uma bola de plástico. Combinado? Corre lá pegar o seu material e se preparem, porque hoje vocês vão suar, tá bom? Um beijo, corre lá. Vamos montar, tá bom? Coloca um copinho na frente do outro, ó, um espaço. Isso. Colocou um espacinho na frente do outro. Então vamos lá, ó. Primeiro pra aquecer. Você vai, ó, tá um copinho na frente do outro. Você vai pular o primeiro, afasta a perna. No meio, ó, junta. Afasta e junta. Agora a tia vai voltar, ó. Então afasta, junta. Afasta, junta, afasta. Deu pra ver? Vamos de novo, ó. Afasta, junta. Afasta, junta, afasta, de novo, afasta, junta, afasta, junta, afasta. Deu pra ver? Vamos de novo, mais uma vez. Afasta, junta, afasta, junta, afasta. Agora volta. Afasta, junta, afasta, junta, afasta. Deu? Entenderam? Agora, ó, mãozinha pra trás e zigue-zague. Vem de frente. Chegou? Volta de costas. Cuidado, olha pra trás pra não cair. Chegou? De novo, vem de frente. Chegou? Volta de costas. Olha para não cair. Chegou? Agora vai para esse outro lado aqui, ó. Vem. De frente. Chegou? De costas. Chegou? De novo. Vem de frente. Chegou? De costas. E aí? Chegou? Então agora salta mais uma vez. Afasta e junta. Afasta e junta. Opa! Afasta. Agora volta. E junta, afasta e junta, afasta. E o zigue-zague? De frente. Chegou? Volta de costas. Chegou? Zigue-zague de novo, esse outro lado, ó. De frente. De costas. Chegou? Então agora, ó, afasta e junta. Afasta e junta. Afasta. Agora volta. Afasta, junta. Afasta, junta. Afasta. Chegou? Zigue-zague. Vem de frente. Chegou. De costas. Chegou. Mais uma vez. De frente. Chegou. De costas. Chegou? Muito bem. Olha lá, turminha. Agora pega a bolinha de plástico
E nós vamos, ó, bate a bolinha no meio e segura. No meio e segura. No meio e segura. No meio e segura. Agora volta. No meio, segurou. No meio, segurou. No meio, segurou. Já vai fazer de novo. Bate a bolinha no meio e segura, ó. Passa por cima do copinho. Chegou. Volta. Chegou? De novo. Boa. Chegou. Agora volta. Muito bem. Agora o zigue-zague, ó. Vamos batendo as duas mãozinhas, ó. Segura com as duas mãozinhas. E vai fazendo o zigue-zague, batendo a bolinha no chão. Chegou? Volta. Ó. Muito bem. Ó. De novo. As duas mãozinhas, ó. Vamos lá. Continua. Vamos lá, ó. Continua. Com as duas mãozinhas, ó, segura e faz o zigue-zague. Chegou, volta. Vamos de novo? Então vai. Zigue-zague. Opa! Minha bola quase que escapou. E agora volta. Chegou aqui, ó, no comecinho. Agora vai fazer aquele primeiro exercício da bolinha, lembra? Bate no meio, segura. Bate no meio e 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 segura. Agora volta. Bate no meio e segura. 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 De novo. Bate no meio e segura. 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 Agora volta. Bate. Ó! Oh! Tia derrubou o copo. Bate no meio e segura. Bate e segura, ó. Chegou no final. Zigue-zague. Vem. Bate a bolinha no chão, ó, por um lado. Aí tem que passar o copinho inteiro, ó, tá vendo? Pro outro. Agora volta. Pro um lado. Pro outro. Chegou? Vamos mais uma vez. Pro um lado. Pro outro. Olha lá, turminha, tava muito fácil, não tava? Então, agora com uma mãozinha só, arruma os copinhos, bate a bolinha no chão, ó, coloca uma mãozinha pra trás e vem fazendo zigue-zague. Ai! Olha lá, a tia já errou, né? Não tem problema, ó, coloca o copinho e continua. Muito bem. Não, minha bolinha hoje tá querendo escapar. Coloca a mãozinha para trás e volta. Oh, chegou? Agora volta. A mesma mãozinha, não troca ainda. Oh, segura e volta. Ó,
Chegou. Continua com a mesma mãozinha. Vamos lá, tem que treinar. Não é muito fácil, não. Vocês estão achando fácil? Ai, a tia tá achando um pouco difícil. Segura, ó, e volta. Chegou? Agora nós vamos trocar, ó. Põe a outra mãozinha pra trás e vamos bater a bolinha. Ai, ai, ai. Ui, ó, tá vendo como é difícil? A bolinha da tia gosta de escapar, ó. Cheguei. Agora eu seguro e volto. Cheguei. Vamos mais uma vez. Cheguei. E agora eu volto. Cheguei. Faço de novo. Tem que treinar, né? Não é fácil. Cheguei. Continuo. Ó, a bolinha escapa e eu continuo. Cheguei? Agora eu troco a mãozinha de novo. Essa mãozinha agora. E vou fazer o zigue-zague. Cheguei e volto. Bem, mais uma vez com essa mãozinha, ó. Não troca ainda. Volta. Cheguei, agora eu troco a mão. Vamos lá. É a mão mais difícil pra tia. Perceberam, né? Cheguei, seguro e volto. Oh. Não tem problema se a bolinha cai. Pega e continua. Cheguei? Vamos mais uma vez? A última, hein? Então vai. Olha, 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 tira um pouquinho. Cheguei. Agora volta. Cheguei. E aí, turminha, conseguiram fazer tudo? Foi muito fácil? Mais ou menos? Não tem problema. Faz o seguinte, treina bastante aí na casa de vocês. Pode fazer um montão de vezes. Combinado? Chama quem tiver aí para participar. Faz uma vez você, faz uma vez a mamãe, uma vez o papai, uma vez a vovó, um primo que tiver aí, quem tiver. Combinado? Um beijinho e até a próxima aula.